Ficamos muito felizes por mais um ano podermos trazer uma etapa para aqui na cidade. Sabe? Muito obrigado e desejo a todos os participantes uma ótima etapa, uma boa sorte a todos. E dando continuidade à formidade, passaremos a palavra ao senhor Flávio Carlos, gestor da GRE Caruaru. Boa tarde. Sempre é muito bom estar aqui em Altinho e desta vez para prestigiar esse evento tão importante que é essa cultura viva das nossas escolas através da banda. Então eu quero saudar aqui a todos em nome do nosso querido prefeito Armando, a todos que vão fazer parte desse evento maravilhoso e desejar sucesso e que essa tarde seja realmente uma tarde brilhante, uma tarde em que a cultura das nossas escolas estejam expressadas através dos nossos estudantes, nesse lindo movimento que é essa Copa Pernambucana. Muito obrigado e boa tarde a todos. E agora passaremos a palavra ao senhor Armando José, prefeito da cidade de Altinho. Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer a Deus por mais um dia, mais um grande evento realizado aqui em Altinho. Quero agradecer a Mafai, em nome do presidente Maurício, toda a sua equipe, mais uma vez, quem é o Tio, 3 anos da Copa e 1 ano da Copa Norte-Nordeste. Valdenilson, um amigo que tem também se empenhado para fazer esse evento para o Tio. Meu querido amigo Flávio, gestor da GRE, que tem nos ajudado bastante, a parceria que tem dado certo e a educação de Altinho, graças a Deus. Bons, grandes números para apresentar. Quero saudar aqui o vereador Edson Alencar, em seu nome, saudar os demais vereadores, em nome do secretário Wilson Melo, saudar todos os secretários presentes. E um agradecimento e um carinho especial a todo o público que está aqui presente, de Altinho, das cidades do Agreste. Sejam todos bem-vindos, né? Teremos um grande evento, com certeza, assim como foi nos anos anteriores. Agradecer de coração vir ao tempo, prestigiar o tempo nesse grande evento da Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Um agradecimento especial a todos da Abafar por mais um ano estar com os. E declaro aberta a 4ª etapa da 11ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Um grande abraço a todos.